Simplesmente, BH Shops está completando 38 anos de existência. Então, acho que só isso seria motivo suficiente para a gente comemorar. E sem dúvida nenhuma, nós estamos fazendo, a partir de hoje, todo um lançamento de moda, desfiles, retomando aquilo que a gente ficou um pouquinho afastado, que é lançar moda. O BH Shopping sempre foi uma referência, um lançador de moda. Então nós estamos bastante entusiasmados, o resultado tem sido espetacular. As pessoas realmente amam o BH Shopping, estão aqui para nos dar esse apoio, esse prestígio. E nós ficamos muito agradecidos. E o BH Shopping se sente revigorado a cada aniversário e com o compromisso de continuar a sua jornada, de ser o shopping pioneiro de Belo Horizonte, shopping realmente voltado para desenvolvimento do segmento de varejo. E esse é o nosso trabalho permanente. A noite de hoje foi maravilhosa. É, assim, BH Shopping é um marco dessa cidade. E de uma cidade que eu amo, né? Então, eu estive aqui em Belo Horizonte semana passada. Depois fui a Tiradentes. Eu volto praticamente toda semana. Eu acho que os mineiros já estão até enjoados de mim, de tanto que eu amo aqui. We'll be right back.